o que que você pode dizer para a gente? Como que a psicologia transpessoal, as vivências, né, o que você vem vivenciando desde então, contribuiu para isso que você estava buscando, É, né? na verdade, assim, o que que acontece? Eu acho que a psicologia transpessoal, ela traz um mergulho muito maior nessa questão, né? Você acaba tendo ferramentas, muito mais ferramentas do que eu imaginava e conhecia, né? Do que na época, assim, que te incentivam e que te levam a você a se conhecer mais a fundo mesmo, né? Até nessa questão de personalidade, a gente passa muito tempo da vida achando que a gente é a personalidade só. Sendo que, na verdade, a personalidade é uma parte da gente, né? A gente é o ser que escolhe, certo? Mas aí é um processo até a gente descobrir isso e tal. Eu acho que é isso que a psicologia transpessoal acaba trazendo, né? Esse autoconhecimento da gente mesmo. Uma autodescoberta, assim. Autodescoberta, é isso. Que legal.